Quantas horas demorou o avião? Fala que você quer que eu seja mais depois. Como é que foi a refeição? Foi boa? Ah, foi. Mas foi espetacular. Duas coxinhas, chocolate, cerveja. Brilho. Brilho. E um copinho de suco natural. Não é mesmo? Verdade. Tinha cerveja, mas quando eles vieram uma lata de cerveja, eu queria beber na lata. Colocar no copinho pequenininho, eu já não quis mais cerveja também, né? Ela não sabe. Aí você devolveu a cerveja? Não pedi cerveja, eu ia pedir, mas eu queria uma lata toda pra mim. Eu tomei um Coca-Cola. O que ela tinha na bolsa? Chocolate. Era o chocolate com pimenta da Maria Alice. Era pra levar pra pimenta. Queijinho. Verdade. Vai acabar o filme. Casal 20? Olha lá, casal 20, vem, casal 20. Casal 20 tá lá em. Na Barça Grande. Vocês estão trepando depois do problema do coração? Viu? Aposentou. E o que é batom no colarinho? O que, que é? Pois o médico me receitou duas de 18 para dar 36. Na próxima encarnação. Chega, tem dó, né? O casal 20, ó. Aqui, ó, a cabecinha de cobra aqui. Calma, tirar. O médico te liberou. Ah, Luiz. Ô, Luiz, vem o médico liberando, faz uma declaração de amor. Ô, Cristiano, vem cá, dá um papel aqui. Vai. Faz referência à namorada. 18. Ah, vamos ver mais gordo, mostra. Mas deixou a chupada do lado direito, deixa com isso. Olha a diferença. Aqui tem presença que eu sei, baixo. Dançante! Tá focaliza sem direito. Opa! Separa, né? Olha, você nasceu de vez, ó. Não, não é pensão que o corpo dela é. Ó, tipo, deixa bem o barbico, senão. Fazer igual o Caio.